Fala, gente! Hoje estou trazendo mais uma reação a LBD. Estamos com camiseta e vou reagir mais três músicas de RBD, Hecho en España. A primeira vai ser Dame, segunda Money Money e Quiero Poder. E deixe seu like, inscreva-se no canal se você está novo aqui. E no final do vídeo também vou deixar um playlist para você aí, para conferir todas as músicas que eu reagi de RBD, inclusive a playlist para RBD, Hecho en España. Então vamos começar com Dame. Boa. Nossa, louca. Nossa.
O que gostei aqui que você da Maite também destacou bastante, né? Infelizmente, a Maite não é sempre aqui nas músicas de ABD, não fica sempre destacada, como merecia, né? Mas aqui gostei também a performance dela aí no final, aí, né? Como sempre, com alma, coração, com o público e a parte do Oka e do Bonche, né? Em inglês. Muito bacana, performance legal, performance legal. Bom, próxima vai ser Money Money. Ok, interessante, né? Dame mais tranquila e Money Money totalmente outro estilo, né? Uma virada de 180 graus, basicamente, né? Coreografia aqui é muito legal, que a Maite e a Anaí lá ficam lá no modo freeze, né? E é muito, muito bacana. E acho muito legal também aqui como as vozes delas também destacam bastante, bastante nessa música, na performance dessa música, porque é um estilo tão diferente das outras músicas que eles normalmente, né, cantaram. E Money Money é uma das minhas músicas favoritas e, na verdade, eu já escutei 200 vezes talvez essa música. Tão legal, tão legal. O que virou disse, né? MC. Hmm.
Nosso gente, tão, tão legal essa performance, mesmo, né? Essa é mesmo uma das minhas top 5 músicas de RBD. E a performance aqui, acho que na Espanha é também uma das melhores performances que eles fizeram dessa música. E a última que vou reagir é Quiero Poder. Muito interessante a transição aqui, ver quando não estou reagindo clipes individuais, né? Madrid! Putz. Muchísimas gracias. Hoy es un día demasiado especial para nosotros. Una vez más hacen un sueño realidad. Gracias por todo su amor, por todo su apoyo incondicional. Y precisamente de eso habla la siguiente canción. Que cada uno de ustedes, todos son los que están ahí, los que están hasta allá arriba. ¡Ey! Los que están hasta allá atrás. Y los que están aquí enfrente. No se dejen llevar por las apariencias. Porque lo único que realmente importa y lo que es esencial para los ojos es lo que llevamos en el corazón. ¡Venga! Wow. Nossa. Wow. Primeira vez que estou escutando essa aí. Nossa. Uau. Boa. Wow, gente, muito legal. Gracias. Não sabia que isso era uma solo da solo da Dulce. Casi se me apaga la luz. Llegué a ser solo el eco de una voz que un día brilló.
Sálvame. Otro. Otra sola, da. Otro sol. Nossa, meu. Anaí. Nossa Senhora. Vá, que emoção, gente. Nossa Senhora. Uau. Nossa. Bom, gente, eu nem tinha planejado te reagir. Salva-me também, por isso não falei no início, mas quando eu vi que começou, decidi te deixar rolar o vídeo aqui. Mas, nossa, essa performance, nossa senhora, uau. Essa foi bonita demais e ela com as
Assas se chama acho, né? Muito bonita a música, basicamente a minha favorita CRB de Muda da Anaí, de Filches de Cicer, né? E é claro, né? A paralela, eu vou gravar a comparação que fiz de CRB de Salva-me em Rio, São Paulo e Brasília para você conferir aqui. Deixa o like, inscreva-se no canal e como prometi aqui tem uma playlist inteira de CRB de Hecho na Espanha e aqui vou deixar playlist com todas as músicas que eu reagi. RBD. Obrigado, gente, por assistir.